Alô, queridíssima. Estou com muita saudade de você. Vou contar tudo direitinho. Tem eletricidade que apaga às 10h30, mais ou menos. Estou só num quarto. Encontrei uma viúva, moça, com uma filhinha muito simpática com quem eu tenho me dado. Não escrevi uma linha, o que me perturba o repouso. Eu vivo à espera de inspiração com uma avidez que não dá descanso. Cheguei mesmo à conclusão de que escrever é a coisa que mais desejo no mundo. Mesmo, mais que amor. Tenho recebido cartas formidáveis do Mauri. Houve uma briga entre nós porque ele interpretou como literária uma carta que eu mandei. Você bem sabe que isso é a coisa que mais pode me ofender. Eu quero uma vida. Vida. E é por isso que desejo fazer um bloco separado da literatura. E além do mais, eu tenho escrito a carta com uma espontaneidade integral. Escrevi interrompendo o nosso caso, pois percebi imediatamente, pois recebi imediatamente um telegrama e duas cartas, uma em cima da outra. O telegrama com resposta paga. Isso me comoveu, e mesmo eu já estava arrependida. Mas, mesmo tendo certa certeza de amor, mesmo tudo, eu continuo querendo mais que todas as coisas a que você sabe. E você, querida? A carta que você me mandou no envelope pequeno foi tão, tão boa que você não imagina. Felizmente, eu tenho você. Dê um grandíssimo abraço na Marcinha por mim. Dê muitas lembranças a William, a quem esta não foi endereçada somente porque é de caráter privado. Não esqueça de responder logo e ponha dentro a correspondência que chegou para mim. Tua Clarice. PS. Uma mulher botou cartas para mim, me perdoe, só brincadeira, e disse um bocado de coisas boas, inclusive que Elisa casará. Juro que não acredito, mas é bom. Belém, 16 de fevereiro de 1944, quarta-feira. Alô, Tânia. Depois de não sei quanto tempo sem carta sua, recebi finalmente uma, do dia 9. Achei você cansada. Recebi a carta de Elisa, já respondi há muito tempo. Como é que vamos fazer quando você for para fora? Respostas. 1. Por intermédio de Mauri, tenho os leves conhecimentos que não me interessam propriamente. Estou cansada de pessoas e sozinha me aborreço. Eu mesma não sei o que quero. 2. O seu trabalho manual está quase pronto e consta de um paninho vagabundo de ponto de cruz. Mas não devo bordar. Porque então nada mais faço e me dá ânsia de bordar até acabar. 3. Quanto ao meu trabalho, ando horrivelmente desfibrada. Tudo o que tenho escrito é bagaço, sem gosto, me imitando, ou tomando um tom fácil que não me interessa nem agrada. Também ainda não conseguimos dois quartos, e isso faz de mim uma cadeira. Procuro não desesperar, ou melhor, nem posso, porque estou vagando numa atitude chata. Espero que isso se transforme depressa. As críticas, de um modo geral, não me fazem bem. A do Álvaro Lins me abateu. E isso foi bom de um certo modo. Escrevi para ele dizendo que não conhecia Joyce, nem Virginia Woolf, nem Proust quando fiz o livro. Porque o diabo do homem só faltou me chamar representante comercial deles. Enfim, está tudo ok. 4. Recebi do Lux Jornal o artigo da Dinah Silveira, do Breno Ascioli, do Guilherme Figueiredo, do Roberto Lira, elogiando. Mas uma porcaria. E só. Um rapaz, Lauro Escorel, crítico ou ensaísta, e que agora entrou para o Itamaraty, escreveu e me mandou um artigo na manhã de 2 de 2 de 44. O Lux Jornal nem ligou. Muito bom. Ótimo mesmo. Vale a pena ler. Tenho a impressão que o Lux Jornal não me mandará nada dos estados, nem de revistas do Rio, como Leitura, Revista do Brasil, etc. Um colega do Mauri, que passou por aqui, trouxe diretrizes, onde classificam o livro no Leia Se Quiser, tratando-me com palmadinhas paternais nas costas, carões e conselhos. Chato e eu não ligo. 6. Tenho livros para ler. Aqui é uma boa livraria onde há tudo. Menos meu livro. 7. Já engordei uns 2 quilos, mas 58 estão um pouco longe.
Estou feia e sem graça, mas estou com boa saúde. 8. Os americanos são bem simpáticos, mas nada sei sobre a família deles, se estão aqui ou não. 9. Mauri vai de manhã e à tarde ao trabalho, principalmente porque se aborrece no hotel e porque com um quarto só é difícil ler ou ficar simplesmente. 10. Ainda não consertei o vestido de baile. Tenho preguiça de mandar limpar meus sapatos. De tudo. Mas eu sempre fui assim e tudo me custa. Espero que você me escreva com mais frequência. A menos que isso provoque ainda mais falta de tempo para você. O fato é que eu estou sempre perguntando na portaria se não tem carta. Prometi a mim mesma deixar o homem em paz. Mas quando passo por perto, olho de um jeito tal que ele diz logo, não tem nada. Aqui em Belém, descobri uma venda chamada Casa Feio e Forte. Outra, o sol nasce para todos. Tem uma livraria chamada Livraria Nossa Senhora Rainha das Dores. Aqui tinha uma venda chamada Pau de Macaco. O dono quis mudar o nome. Enquanto não lhe ocorria outro, ele pôs uma placa. Antigo Pau de Macaco. Aqui tem um bocado de urubus. Vivem em cima das casas em vez de pombos e passarinhos. Olha, querida, facilite as coisas para você. Um abraço da sua Clarice. Belém, 8 de julho de 1944. Minha querida, um dia antes de receber a tua carta, eu me preparava para viajar. À tarde do dia seguinte, eu estava lassa e exausta e provavelmente não iria mais. Veio a carta. Mas agora eu me pergunto se não convinha dar um pulo ao Rio. Você bem pode imaginar que não há nada de grave. Você dirá que isso sucede a todas. Mas eu sou feita de tão pouca coisa, meu equilíbrio é tão frágil, que eu preciso de um excesso de segurança para me sentir mais ou menos segura. Não houve nada, senão a oportunidade de uma nova declaração de Mauri, como aquela feita poucos dias antes de embarcarmos, que quase me fez ficar. Diante de um começo de cena que eu fiz, horrivelmente magoada, ouvi de novo o que eu sabia desde sempre, que os homens são assim mesmo, que possivelmente a monogamia não seja o estado ideal, que naturalmente ele sente atração pelas mulheres, que a sensação é de que deslumbramento e timidez, mas que eu seria sempre a melhor de todas e outras coisas do gênero, que certamente ele sempre se controlara. Em suma, é isso que você sabe. Naturalmente, até agora, não houve nada. Eu sei que sou bem ordinária, sei que sou a pior. Nunca pensei que uma pessoa, um homem, fosse diferente. Mas como me sinto mal, como estou calcinada, como me parece estranho tudo que me parecia familiar. Estou tão enojada de mim e dos outros. O pior é que estou me sentindo a mais miserável das mulheres. Não tenho a menor confiança em mim. Basta uma carinha bonita, um braço de fora, um andar mais gracioso, para eu, por assim dizer, cair em mim. Me sinto como uma pessoa que, se não fizer alguma coisa que a reabilite, se afoga. Para não ser tão humilhada e pisada, eu procuro me interessar por homens. Isso até me cansa. Me desvia do meu trabalho, que é a coisa mais verdadeira e possível que eu tenho. O resto é sensibilidade ferida. É insatisfação. É absoluta insegurança quanto ao futuro. É incompreensão do presente. É indecisão quanto aos próprios sentimentos. Eu estou ficando cínica, sem pudor. O que me interessa que isso suceda a outras mulheres? Que para umas é uma condição da própria feminilidade, noutras é a morte desta e de tudo que é mais delicado. Sei que eu mesma não presto. Não sei porque nasceu em mim desde sempre a ideia profunda de que sem ser a única, nada é possível. Talvez minha forma de amor seja nunca amar, senão as pessoas de que eu nada queira esperar e ser amada. Sei que isso é egoísmo e falta de humanidade. Mas se eu fosse me modificar, não me transformaria numa mulher normal e comum, mas em alguma coisa tão apática e miserável como uma mendiga. Você bem me conhece. Toda a vida você procurou fazer de mim uma pessoa mais equilibrada e de bom senso, mas não conseguiu. Eu gosto de Mauri e poderia viver bem com ele se, afinal, eu soubesse da liberdade dele com cinismo, profunda falta de pudor e sentimento de ironia. Desejo mesmo chegar a esse estado de calcinação.
Então eu procuraria me refugiar em outras ideias e outros sentimentos, e o resto viveria bem. Não sei o que fazer. Só me ocorre agora ir para o Rio, passar aí um mês ou dois. Dar a ele a liberdade de não se controlar, de ter uma vida como ele não teve tempo de ter, porque se prendeu cedo demais. E depois voltar cicatrizada e serena. A ele mesmo isso não repugna, só dá a separação. Mas ele nada responde a ter plena liberdade enquanto eu estiver fora, e a eu mesmo tê-la, contanto que lhe conte depois. É evidente que ele preferia que eu, enquanto isso, ficasse sossegada, trabalhandinho. Mas ele me conhece bem. E porque me conhece e tem medo de represálias, é que se controla. Deus meu, eu sei que ele não tem culpa nenhuma, mas eu também não tenho. O que você acha, sinceramente, de eu ir passar um tempo no Rio? A sensação de que ele nada faz porque eu estou presente é terrível e naturalmente me esgoto. Me faria bem passar um tempo aí, trabalhando no jornal à noite ou não trabalhando, alugando um quarto no hotel bonzinho, dando um fim a meu livro, que se sair de modo que me agrade um pouco, será dedicado a você. Me compreendo, lhe peço. Há pessoas que, quebradas no seu orgulho, nada mais têm. Tenho a impressão de que ficaria tão sossegada no Rio. Ele, ao mesmo tempo, saberia de si próprio. Experimentaria uma vida para a qual ele se sente atraído, quem sabe se falsamente. Eu sou horrivelmente difícil de se viver com. Mas não é por culpa minha. Acredite, eu bem que me controlo. Mas sou tão sensível. Eu me pareço com Elisa. Diga-me uma palavra. Prometa-me que não me censurará quando eu estiver aí. Que não tocará no assunto e eu ficarei sossegada. A vida é longa. Eu terei muito tempo para viver com ele. Mas acho que uma temporada longe dele me dará equilíbrio e sossego para me refazer e adquirir uma nova psicologia. A uns eu direi que fui tratar da segunda edição do meu próprio livro. Um pouco de solidão me fará bem. Não posso nem escrever no diário porque ele sempre arranja um jeito de lê-lo, de ler mesmo minhas pobres notas para o romance, escondido. Me escreva, querida. Eu estou, de um modo geral, bem. E não me imagino aterrorizada ou especialmente aborrecida. Mas acho que eu preciso de um tempo. E quanto a Maurício, o principal é que me dou bem com ele. Em todos os sentidos. E que gosto dele. Tudo se arranja. Amo-te muito, querida. Um abraço da tua Clarice. Responda logo. Me fará muito bem você dizer que eu devo ir. Talvez mesmo sem você dizer, eu vá. Acho que é a minha solução. Roma, 3 de janeiro, 1945. Elisa, queridíssima, que cartas lindas eu recebi de você, meu Deus. Não conheço seu livro, mas tenho certeza que ele é bom. Bastam as amostras que eu recebo. Tão delicada você, tão engraçadinha. Tânia me disse que você anda ocupada com provas parciais e com as provas do livro. É um trabalho infame. Peço-lhe que me diga como andam as coisas. Joel Silveira passou por Nápoles e me disse que não se lembrava se era Melo Lima ou um outro que lhe tinha dito que seu livro era ótimo. Estou louca para ler e espero que ele seja bem compreendido pela crítica e bem aceito. Muitas vezes é uma questão de sorte, de circunstâncias, o que faz com que um livro seja compreendido nas suas intenções. Aqui em Roma está um frio louco, que nem se compara ao de Nápoles. Nós viemos passar uns dias, inclusive o ano novo. Querida, se você acha que eu ponho você numa redoma, você acerta, mas no bom sentido. Você não cuida dos passarinhos que se aninharam no aquecedor do banheiro? Que filme mais você tem visto? O que tem saído como livro brasileiro? O que tem lido? Sua ideia de que eu faça um trabalho manual é muito boa. Só acho que aqui não se encontram daqueles paninhos para bordar. E eu, o diabo me entenda, não gosto de fazer certas coisas úteis, como cozer minhas calças. Mas voltando para Nápoles, no meu novo quarto, vou me pôr a recozer toda a minha vida. Encontrei um livro de Tolstói. Quer esquecer lá.
que em segunda edição francesa, de 1898, e fiquei boba. Ele diz que não entende Baudelaire e Verlaine, chama Beethoven de O Surdo Beethoven, e cita Dom Quixote ao lado de livros de Alexandre Dumas Pai, mete o pau em Wagner e na arte moderna de então, que para nós já é clássica. Não parece incrível? Ele fala mal até de Michelangelo. Não sei como ele fica, o diabinho, que por sinal é tão grande romancista. Agora interrompi um segundo para tirar uma fruta cristalizada que eu ganhei de um rapaz do Banco do Brasil e que ele recebeu do Rio. Compre para você, que são muito boas, em caixinhas da Colombo. E assim, eu faço propaganda do Brasil como boa brasileira e divina senhora de diplomata. Sobre a vida de senhora de diplomata, há muitas palavras a dizer. E, na verdade, pela sutileza própria do assunto, inteiramente indizíveis. Enfim, minha querida, cuide-se como se você fosse de ouro. Ponha-se você mesma de vez em quando numa redoma e poupe-se. A tinta está acabando, meu Deus. Receba depressa um abraço enorme. Clarice, seja feliz. Escrevi o resto quase só com saliva. Que horror. Roma, 9 de maio de 1945. Minhas queridas, dessa vez estamos demorando muito em Roma. Hoje de tarde posei a última vez para De Quirico. Pronuncia-se De Quirico. Ele é famoso no mundo inteiro. Tem quadros em quase todos os museus. Certamente vocês já viram reproduções dos quadros dele. O meu é pequeno. Está ótimo. Uma beleza. Com expressão e tudo. Sinto verdadeira sede de estar aí com vocês. A água que eu tenho encontrado por este mundo afora é muito suja, mesmo que seja champanhe. Estou preciosa, pelo que vejo. Mando por essa mala 2 feltros de veludo. Estão do lado avesso para maior segurança. São para você, Elisa, e para você, Tânia. Espero ardentemente que agrade. Uma das coisas que eu estou surpreendida, e vocês certamente também, é que no bilhete de hoje de manhã, não falei no fim da guerra. Eu pensava que quando ela acabasse, eu ficaria durante alguns dias onza. O fato é que o ambiente influi muito nisso. Aposto que no Brasil a alegria foi maior. Aqui não houve comemorações, senão feriado ontem. É que veio tão lentamente esse fim. O povo está tão cansado. Sem falar que a Itália foi de algum modo vencida. Que ninguém se emocionou demais. Naquele filme Wilson, vocês viram a parte natural do fim da Guerra de 14? Uma alegria doida. Mas agora não. Eu estava posando para De Quirico quando o jornaleiro gritou: "É finita la guerra!" Eu também dei um grito. O pintor parou. Comentou-se a falta estranha de alegria da gente e continuou-se. Daqui a pouco eu perguntei se ele gostava de ter discípulos. Ele disse que sim e que pretendia ter quando a guerra acabasse. Eu disse, mas a guerra acabou. Em parte a frase dele vinha do hábito de se repeti-la e em parte do fato de não ter mesmo a impressão exata de um alívio. Minhas queridas, eu estou precisando de cartas de vocês. Sejam felizes, como eu desejo que vocês sejam. Clarice. Nápoles, 13 de agosto de 1945. Elisa, queridinha, recebi hoje sua carta de 17/7/45 e de 21/7/45. Mauri vai bem. Ele tem muito mais do que eu, como é natural, o temperamento adequado para a carreira dele. Se eu não falasse em saudade, acho que ele nem se lembraria muito de pensar nisso, se bem que goste da família, como é de se esperar. Enfim, eu estou bem. De Lermando, o cachorro é uma delícia de cão e gosta de mim mais do que de todos da casa. Me faz uma festa louca quando me vê de manhã depois de uma noite de separação. Ele tem uma briga antiga com um gato das vizinhanças,
mas o gato fica sentado olhando para ele com frieza, enquanto o Dilermando fica rouco de latir, com medo de se aproximar. Dilermando come pão com manteiga, carne, arroz, macarrão, biscoito, chocolate, uva, melão, sendo que despreza um pouco as frutas. Quando a fruta cristalizada detesta, simplesmente. Nós vemos aqui uma empregada muito burra, medrosa. Uma noite voltamos tarde e encontramos o miúdo Dilermando de pé, mas sem conseguir dar uma palavra que não fosse cortada de três bocejos. O cachorro não tinha nem força para fazer festa. E bocejava tão alto que parecia uma gaveta se abrindo. A empregada estava vitoriosa, burra. E disse, eu não deixei ele dormir para montar guarda na casa. Só faltei dar nela de raiva. Mas não disse nada, só rimos muito, vendo o cãozinho. Aquela atiçara que não tinha nada com a história, bocejando a ponto de molhar os olhos. Essa empregada é que disse à moça que trabalha no consulado que eu lhe parecia um pouco burra. Quanto ao mais, macarrão. Minha querida, tenha uma boa vida, faça dieta. Tânia, está fazendo? Está bem, de saúde? Receba um grande abraço de sua sempre Clarice. Nápoles, 1º de setembro de 1945. Tânia, querida. Recebi sua carta de 12 de agosto, aquela que você se queixa da dificuldade de correspondência. Quanto a não poder conversar direito pelas cartas, isso é uma fatalidade e tem que ser por toda a vida. É melhor a gente se habituar. Mesmo pessoalmente, é difícil conversar. Mesmo quando a conversa é entre duas irmãs que se gostam e se entendem. Mil sentimentos atrapalham, como seja o amor mesmo. A desconfiança de que se esteja vagamente mentindo, a vontade de convencer, etc. Não ligue a mim, não se preocupe. Vou escrever, de agora em diante, cartas mais alegres. Na verdade, não tenho ido a festas, que Nápoles tem pouca vida social. Tudo o que eu tenho é a nostalgia que vem de uma vida errada, de um temperamento excessivamente sensível, de talvez uma vocação errada ou forçada, etc. Não importa, na verdade, se por carta não se pode falar direito? Pessoalmente, você se irritaria comigo. E com razão, certamente. Está tudo bem. Não há nada a fazer. Meus problemas são os de uma pessoa de alma doente. E não podem ser compreendidos por pessoas, graças a Deus, sãs. Mas fique tranquilo. Eu tenho levado uma vida como de todo mundo. E tudo corre bem. Leio agora com mais interesse. Estou trabalhando um pouco, vou ao cinema. Mauri tirou um dente de siso, teve que abrir o osso. Mas está tudo bem, feito por um dentista americano. O cachorro pegou uma doença. Fui com ele ao veterinário e um burro me disse que era incurável. E lá estava eu, chorando. Passei um dia nervosa e triste com a ideia de que se teria que matá-lo. Eu que gosto tanto dele. Mauri, como sempre, reage normalmente e não sentiria muito. Mas estamos nos interessando em fazer raio-x no cachorro e ele se curará, me garantiram. O cachorro é a pessoa mais pura de Nápoles. Se você visse como essa cidade é suja. Bem, querida, nada mais resta dizer senão as coisas de sempre, dos quais você já deve estar cansada, que gosto de você e que você deve ser feliz. Me perdoe, não sei como você desejaria que eu fosse. Estou muito bem e muito alegre. Quando puder, darei um pulo ao Brasil e você verá que feliz ou infelizmente sou a mesma de sempre. E você se irritará comigo. E preferirá que eu viva muito bem, mas longe. Estou muito bem e feliz. Me escreva sempre, que suas cartas são sempre as novidades. Dê um beijo para Márcia e me abrace. Que no abraço, mais do que em palavras, as pessoas se gostam. Sua sempre, Clarice. Digo sinceramente que estou muito bem e tenho esperanças. Berna, 12 de maio de 1946. Domingo. Minhas queridas, Mauri está bem. Eu também. Eu tentei deixar de fumar. Acontece, porém, que se eu não fumar, fico sem nenhuma couraça. Fico feito criança, de uma sensibilidade terrível. Eu tenho resolvido muita coisa com o cigarro. Cigarro me dá paciência.
mas estou fumando menos. Não sei se pelo cigarro ou porque gasto muito a cabeça pensando, repensando e me preocupando e resolvendo mentalmente todos os problemas. Estou sem memória. Aliás, o médico disse que eu estou perdendo fosfato. Fomos ontem à tarde ver um filme de Carmen Miranda e de noite encontramos umas pessoas que nos falaram do filme e eu disse com maior calma: é assim, nós vimos esse filme dia desses. E fiquei boba quando soube que tinha sido nessa mesma tarde. Mas eu estou fumando menos. Mas como não fumar? Ontem à noite, por exemplo, Mauri estava inquieto e disse: estou precisando de calor humano. Então fomos visitar uns conhecidos. O calor humano é tão parco. Eu fumo, então. Aliás, eles todos são ótimos. Só que são de outra espécie, absolutamente. A senhora do tipo da boa senhora, de família, simples, boazinha. Mas eu vivo me contendo para não abrir a boca, porque tudo que eu digo soa original. E espanta. Quero explicar o original. Essa senhora tem pavor de original. Fomos ver uma exposição de modelos de Viena, sem grande graça. E ela dizia: esse modelo é original, mas é bonito. Falando de uma senhora inglesa que fazia muito esporte, ela é original. Não gosto. Original é um palavrão. E quando eu quero dizer que não posso abrir a boca para não ser original, quero dizer que se eu digo que o dia está bonito, isso sou original. Quando falo, aliás, eles acham muita graça, ficam espantados, riem. E também procuro não me revelar. Continuo a achar a cidade muito bonitinha. Há passeios deliciosos à beira do rio Aar, se isso é nome de rio, Aar. É um rio muito sinuoso, muito caudaloso e brilhante. Há um jardim zoológico, e se há uma coisa que eu adoro, é ver bicho. Só não tenho cachorro aqui porque nunca mais terei cachorro, para não ter que abandonar depois. Seria infidelidade com Dilermando, o pobre napolitano. Enfim, a vida pode ser muito agradável aqui, muito pacífica. Pode-se trabalhar, passear e com um carro conhecer a Suíça. Naturalmente tem dias em que o coração está anuviado, nem dias. Durante um só dia tudo fica claro e tudo fica escuro e de novo tudo claro. O que é preciso é não ir demais contra a onda. A gente faz como quando toma banho de mar, procura subir e descer como a onda. Isso é uma forma de lutar, esperar, ter paciência, perdoar, amar os outros. E cada dia aperfeiçoar o dia. Tudo isso está parecendo idiota. Mas até que não é. Minhas queridas, essa noite sonhei que ia ao Brasil. E que as pessoas diziam, inclusive vocês: já está de volta? E eu ficava tão triste, com aquele horrível sentimento de arrependimento que se tem quando se faz uma coisa que ninguém aprova. Foi um verdadeiro pesadelo. Acordei de mau humor. Mauri diz que estou de mau humor de manhã, de tarde, de noite. Não é verdade. Naturalmente sou irritável. Naturalmente meu humor não é brilhante. Mas de um modo geral sou alegre. Peço que se tiverem tempo, me escrevam. Que o dia de receber carta é um dia glorioso. Toda a Berna sacode as asas de alegria. Minhas queridas, que a paz e a alegria estejam convosco e a saúde e a tranquilidade. Clarice. Berna, 15 de junho de 1946. Tânia, querida, esta carta é sobre Márcia. Mas antes quero agradecer o retrato, querida. Você está uma querida. Tânia, não se canse muito, por favor. Agora, eu queria pedir um favor. Pense bem na história de Márcia não estudar dança. Isso é um crime, querida. Eu não queria que Márcia tivesse razão de queixas de você. Pense bem, eu lhe peço. Ninguém tem direito de torcer e moldar demais destinos, mesmo que sejam dos próprios filhos, suponho. Pense bem, querida. Moças das melhores famílias estudam. E se ela quisesse ser dançarina, o que é que tem, querida? Que coisa mais bonita existe que dançar? A Bruma passou a vida toda querendo e a mãe não deixou. E ela não esquece. Mas era uma mãe antiga. Você disse que não queria que Márcia fosse artista de nenhum modo.
Querida, quem faz arte sofre como os outros, só que tem um meio de expressão. Se você vê por mim, está vendo errado. Eu sofro com trabalho. Não é pelo trabalho só. É que, além do mais, não sou muito normal. Sou desadaptada, tenho uma natureza difícil e sombria. Mas eu mesma, com esse temperamento e essa normalidade de todos os instantes, se eu não trabalhasse, estaria pior. Às vezes penso que deveria deixar de escrever, mas vejo também que trabalhar é a minha moralidade, a minha única moralidade. Quer dizer, se eu não trabalhasse, eu seria pior. O que me põe num caminho é a esperança de trabalhar. Mas quem faz arte não é como eu, querida. Qualquer pessoa que escreve, por exemplo, riria disso que eu sou, porque não tem nada a ver com arte. Querida, peço-lhe muito mesmo, pense antes de tirar de Márcia essa possibilidade. Deixe ela estudar dança sem empurrá-la. O mais provável é que passe o entusiasmo. Mas se não passar, é porque ela sentiria sempre falta disso. Minha querida, eu vi um balé em Paris. É tão lindo. É a coisa mais alta que se pode fazer. Não deixe passar a idade de começar a aprender, querida. A Márcia está justamente na idade. Querida, é do tempo antigo a história de que palco é horrível. No Rio, as melhores famílias deixam as filhas estudar. Pense bem, querida. Não se deixe levar por um preconceito tolo. Não marque desde logo Marcinha com preconceito. Pense bem e faça como quiser. Eu detestaria que a Márcia culpasse você de alguma coisa. Querida, não seja mandona demais. Pense nisso, por favor, sim. Você ainda há de ter muito gosto na Marcinha como você tem agora. Desculpe essa carta intrometida e um pouco aflita. Sua sempre, Clarice. Responda sobre o que você pensa. Lausanne, 13 de julho de 1946. Elisa, Tânia, escrevo de Lausanne, sentada no parapeito do Lago Léman. Perto tem uma orquestra com uma mulher tocando violino, uma marcha meio valsa, meio militar. Junto tem um hotelzinho estreito chamado Hotel do Porto. Há montanhas a pique na outra margem do lago. Há uma fontezinha dividida em três ramos sobre uma bacia de pedra. Há uma criança comendo um biscoito. Uma mulher de chapéu branco num barco. O lago é de água doce e tem um cheiro gostoso de água. O lago é enorme, transparente. Junto de mim é esverdeado. Mas do meio para o fim está da cor do céu. E a montanha mesmo está da cor do céu. Hoje à noite vai ter uma festa noturna no lago sobre um barco. No banco está sentada uma mulher com um chapéu preto e fita branca enterrado até os olhos, como em 1920 e tanto, lendo jornal. Isso que estou sentindo pode se chamar felicidade. Só que a natureza se faz tão estranha que o próprio momento de felicidade é de temor, susto e apreensão. É pena que não possa dar o que se sente, porque eu gostaria de dar a vocês o que sinto como flor. Compreendo que ontem em Berna, quando recebi carta de vocês, ficasse tão aflita. Talvez fosse mesmo de alegria, e de não poder dar essa mesma alegria naquele mesmo instante. Um momento muito forte como o de ontem sempre arrasta tudo para ele. Arrastou todos os meus pecados que Deus não precisa castigar, porque neles mesmos vem o castigo. Pecado de egoísmo, de indecisão. Pecado de deixar morrer gente de fome e comer. Pecado de não entender o mundo. Pecado de amar demais. Pecado de não saber amar. Vi um filme idiota onde o rapaz dizia: "Eu gosto de você." E a moça dizia: "Eu sei, mas não gosto do jeito pelo qual você ama as pessoas." Eu sei, é preciso dar muito mais do que dou. É também da minha natureza carregar nos ombros a culpa do mundo. Se todos sentissem isso, talvez saísse um novo mundo. Uma pessoa pode apenas sucumbir. Por isso, foi isso que fiz chorando no cinema e aliviando uma mágoa confusa. O início disso tudo foi a carta de vocês que eu botei junto do coração para sentir o calor dela e dormir assim. E mesmo agora, sentada junto do lago,
tendo a carta na mesma posição, com o envelope arranhando um pouco, não incomoda, é como um aperto de mão um pouco mais forte. Agora tem um passarinho se aproximando da fonte. E dois meninos passaram, me olharam e continuaram a falar em francês. Fomos há pouco ver uma exposição de pinturas holandesas de Van Gogh para cá. Eu estava vendo pacificamente com a cabeça, de repente vi um pequeno quadro, Vers le Soir, de um pintor chamado Carsen. Entendi muito bem o que você disse, Tânia, sobre a paisagem que se misturou com você. Esse quadrinho finalmente me dominou. É uma casa no cair da noite. Não posso descrever. Tem umas escadas, umas eras, o branco é azulado e tudo um pouco escuro. Tem umas estacas. É um fim de caminho com mato. Gosto de muitas coisas. Mas, de repente, uma coisa é o que a gente está vendo e acima dela não existe mais nada. Pelo menos por um instante. Não sei se estou me explicando bem. Toda esta carta foi uma tentativa malograda de tirar um retrato desse lugar junto do Lago Leno, porque esqueci de trazer a máquina. E aproveitei a ausência da máquina para tirar o retrato desse momento também. Que Deus abençoe vocês e lhes dê uma alma luminosa. A paz esteja com vocês, minhas queridas. Clarice. Berna, 11 de dezembro de 1946. Minhas queridas únicas, minhas filhinhas, acabo de receber os presentes e as cartas. Posso lhes dizer que meu aniversário foi verdadeiramente no dia 11, hoje, agora. Fiquei tão emocionada, chorei de alegria, de gratidão, de amor, de saudade, de felicidade. Resolvi agora mesmo ir ao cinema, porque preciso voltar ao estado normal e então responder a vocês. Se é possível responder em palavras ao amor que se recebe. Por enquanto vou ao cinema. E as cartas de vocês vão dentro do sutiã. Desculpem. Porque assim eu sinto o calor da amizade de vocês. É muito bom. Vou ao cinema com vocês. Sejam felizes, minhas queridas. Eu vos adoro. E não sou nada sem vocês. Eu fico muito contente em ter essa sensação precisa. Boa noite, minhas irmãzinhas. Clarice. Berna, 2 de janeiro de 1947, quinta-feira de noite. Tânia, queridinha, depois de falar com você no dia 31, recebi de manhã, no dia 1 de janeiro de 1947, uma carta sua. Minha queridinha, eu estava tão nervosa antes de falar, e foi tão bom, ouviu-se tão bem, tua vozinha delicada, autoritáriazinha. Reconheci todos os jeitos de você, de voz, de você, de Elisa, de Marcinha, querida, que reclamou a ausência de cartas minhas. Depois que desliguei, Maurinho estava na outra sala com os olhos úmidos e Rosa ficou com ar de frio. E eu fiquei tão alegre em ver que tudo estava bem que comecei a cantar uma área de ópera. Antes de falar, me deu um frio, que eu não houve nada que me esquentasse. Senti até uma falsa dor de garganta, pensei que estava gripada. Mas logo o que acabei de falar passou. Fui me vestir para ir na casa de Madame Strasser, de vestido comprido, como ela pedira. A casa de Madame Strasser fica junto à catedral. Os sinos antes tocam pelo ano velho, param e tocam à meia-noite pelo ano novo. Vestimos os casacos, abrimos a janela e tudo estava branco, com os sinos batendo como se fosse dentro da casa. Pedi a Deus que nos desse muita saúde e felicidade. Eu não pedi coisa demais para não confundir Deus, que a meia-noite do ano novo está tão ocupado. Aí depois se botou na vitrola os discos brasileiros e dançamos tico-tico no fubá, etc. Eu dançando mole, de veludo, decotada, na Suíça, tico-tico no fubá, ano novo e mistura estranha. Quanto a escrever para jornais, querida, é o que eu estou fazendo, não é? Você é muito ambiciosa. Mais do que eu estou fazendo, não quero, nem posso. Pode ser que mais tarde. Fazer crônicas de estilo ligeiro tem muito perigo. O perigo de tomar gosto na facilidade de escrever. O perigo de cair no que Antônio Cândido chama de literatura infernal. Você leu o artigo dele? Ele diz, falando de um livro qualquer, que ele
abre aspas, reflete um espírito que vem chegando aos poucos em certos magazines, certos cronistas e contistas. Espírito que é uma mistura de responsabilidade das histórias de quadrinhos com humorismo superficial e cuja ética, ou falta dela, exprime a apoteose do gostosão. Fecha aspas. Naturalmente sei que você não se refere a isso, e sim a crônicas boas, como de Raquel de Queiroz. Mas, por enquanto, querida, fico nisso ainda, mandando de vez em quando coisas para um ou outro jornal. Minha queridinha, como você se sente agora? Seja muito feliz, minha irmãzinha. Que Deus te abençoe, te dê saúde, alegria, interior e exterior. Alegrias em casa e fora de casa. Receba um abraço grande, minha Margaridinha Viçosa, filhinha pequena. E seja feliz, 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 feliz. Como é bom escrever essa palavra. Berna, 22 de fevereiro, 1947. Minha florzinha de Paty de Alferes. Se você soubesse ao menos como estava guardando carta sua e notícias e como suspirei de alegria quando recebi sua cartinha de Arcozelo. Antes de receber sua carta, tive uma crise de saudades que me deixou de olhos inchados e dor de cabeça. Ah, vontade de ir lá e abraçar minha irmãzinha e conversar um pouco. Já li O Amante de Lady Chatterley. É também o livro mais cru, talvez, que já li. Em outros livros de Lawrence, me lembro de ter encontrado personagens que tinham qualquer coisa de você. A mesma vida de pensamento atraente. O mesmo vício. A mesma qualidade feminina intensa que sempre encarou as coisas da vida com uma sabedoria e uma naturalidade que não vem da pequena inteligência que se tem, mas da grande força de vida que poucas pessoas têm. Minha querida, você está bem? E William? A Rosa continua bem. Quando eu disse que a nova casa era ótima, ela imaginou um palácio e quando viu, ficou tão decepcionada que dava pena. Ficou durante uns dias com uma má vontade tal que tive que dar uns duros nela. Com a liberdade que ela tomou, e eu dei, ela me disse que todos os nossos móveis não valiam os móveis da entrada da casa de Madame Tal. Madame essa que foi patroa dela e cujo nome aparece em casa de dois em dois minutos. Eu disse a ela uma vez por todas que afinal eu não tinha nada a ver com Madame Tal e que cada um tinha sua vida. Afinal, Madame Tal começou a rarear nas conversações, o que é um alívio. Ela também esteve fora, na Itália, com as irmãs, feliz que ela é, enquanto estávamos em Paris. A casa é um amor. Tem um salãozinho com lareira e móveis antigos autênticos, 1600 e tanto, onde também pusemos a mesa do almoço. A salinha de jantar, que era pequena, fizemos quarto para Mauri, com quadros e tudo. Está muito bonitinho e pode-se também receber lá. Depois, sobe-se uma escada e encontra-se meu quarto, com uma escrivaninha ótima onde estou escrevendo agora. Minha cama, um divã, armários embutidos, mesa de cabeceira. A parede de um lado é inclinada, como um ateliê, sabe? E tem duas janelas. Junto do meu quarto tem um banheiro bonitinho e um pequeno hall. Embaixo tem um toalete. O fato de novo, ter meu quarto para mim sozinha tem me dado uma calma de nervos que eu já não conhecia mais. Recomecei a trabalhar com muito mais calma e estou mais feliz. Uma coisa que eu nunca preciso esquecer é de que necessito de um quarto para mim. Tudo melhora, mesmo meus sentimentos por Mauri. As cartas de Elisa para mim são cada vez menores e com menos coisas dentro. E quando ela diz alguma coisa, acrescenta em geral, como na carta mais recente, abre aspas, afinal você dirá que não tem nada com isso. Fecha aspas, como se fosse possível eu não ter nada com as coisas de vocês. Oh, meu amor, te adoro. Você é minha vida. O que é que eu posso te dar? Me preocupo tanto com você. Mesmo quando não estou pensando objetivamente em você, sinto um pensamento constante a seu respeito, como a música que acompanha os filmes. E a maior parte do tempo, você é o filme propriamente dito. Seja feliz, não é, querida? Que Deus te abençoe e te dê uma vida longuíssima, cheia de alegrias, de tranquilidade, de inspiração para viver bem, de satisfações físicas, morais e intelectuais. E de tudo o que há de bom e puro e lindo.
na primeira página da minha vida, há uma dedicatória assim: a Tânia, tua Clarice. Berna, 13 de junho de 1947, sexta-feira. Minha queridinha pequena, receber cartas suas vezes tem o sentido que teria abrir as janelas de um quarto onde eu estivesse fechada há semanas. Foi assim que, numa manhã, o correio tocou para me dar uma carta registrada, que era sua e a de Elisa, com um desenho maravilhoso de Marcinho. Quando li a carta, de novo fiquei certa. Minha querida, você é a minha ligação maior com o mundo. Tudo toma sentido e eu pareço levantar de uma doença de espírito e ficar boa. Rosa continua firme, às vezes adorável, às vezes chata. Foi ao circo e desmaiou de emoção na hora do trapézio. Eu também fui ao circo, mas não desmaiei. Aliás, não me adianta ir ao circo. Vejo as coisas maravilhosas e não acredito. Simplesmente não acredito. E nem me espanto. No dia seguinte ao circo, se me perguntarem se é possível alguém ficar de pé sobre um dedo da mão, eu direi imediatamente que é impossível, apesar de ter visto. Acho em mim mais facilidade para acreditar em almas do outro mundo. Acredito mais no sobrenatural do que na realidade extraordinária. Em agosto de 1948, completaremos 4 anos de exterior. E já poderíamos voltar. Me pergunto se Mauri quer. Às vezes ele fala em voltar. Às vezes diz que não seria bom, que seria tão bom ir para outro posto, em tal e em tal lugar. Não respondo nada. Mas nesses momentos, meu coração para de desolação. Em agosto de 1948, completarei intimamente 4 anos de espera, de solidão e de sonhos. Eu sonho acordada. Pareço uma mocinha de 15 anos. Em 1948, espero ter terminado meu livro, horrívelzinho, porque senão terei vergonha de, em 4 anos, ter sucumbido às circunstâncias. O que, na verdade, quer dizer ter sucumbido ao meu caráter fraco. Mas tudo vai bem e eu farei tudo para voltarmos ao Brasil quando terminar o prazo. Receba um abraço grande, minha florzinha querida, e me abrace também. Tenha muita saúde e muita felicidade, minha filhinha pequena. Sua sempre, Clarice Clarimunda. Berna, 22 de outubro de 1947. Minha queridinha, a máquina está se consertando. Tenho que escrever cuidadosamente à mão o que detesto. Querida florzinha, você está bem então? Com saúde? Está fazendo algum tratamento? Tem havido almoços, etc? Hoje mesmo vai haver na alegação uma espécie de recepção, onde Felícia Blumenthal vai tocar compositores brasileiros. Mauri vai bem. Engordou bastante nesses últimos tempos. Trabalha bastante. Está, de um modo geral, satisfeito. Gostou muito da viagem à Espanha. E nem se cansou de guiar tanto. Ele está e é muito bom. Rosa continua um anjo. Hoje ela disse que não queria estar na pele de uma certa vizinha nossa, que é muito sem vergonha. Perguntei se ela gostaria de estar na pele de outra pessoa qualquer. Para meu encabulamento, ela disse que gostaria de estar na minha pele. Nem perguntei por quê, pois eu fiquei inesperadamente envergonhada. Ela, que me vê desde manhã até a noite e assiste meus maus humores e minhas tristezas, mesmo assim aceitaria ser eu. Acho, pois, que não me resta senão querer ser eu mesma. Já está ficando bastante chato, diga-se de passagem. Estou com um livro, por assim dizer, terminado. Deus sabe que ele não vale nada, querida. Creio que nos 2 meses posso dá-lo por encerrado. Acontece que vou encerrá-lo porque já tenho nojo dele. Foi o trabalho que mais me fez sofrer. Já são 3 anos que viro e mexo, abandono e retorno. E faz apenas uns 3 meses que sei, afinal, o que estava querendo dizer nele. Esse livro foi 1000 vezes copiado, destruído, renascido, sei lá.
Um dia desses, pegando uma das cópias mais recentes, bem diferente da de agora, me deu náusea física, à medida que me lembrava de como sofri por cada pedaço daquele, de como depois eu via que não prestava. Tive que não pensar nele durante dias, porque persistia em mim esse curioso nojo da dor. Enfim, querida, o livro não presta. Não evolui nada, não atingi nada. Continuo com os pés no ar, continuo vaga e sonhadora, deslocando de algum modo o sentido da vida. Que Deus me perdoe, 3 anos para chegar a isso. Virei e revirei tanto livro que já não entendo o seu sentido. Dá vontade de gritar de tanta impotência. Em todo esse período de 3 anos, desempenhou grande papel minha desadaptação. Parece, queridinha, que agora estou me habituando. Tenho estado mais alegre e mais conformada e mais capaz de dominar e de abafar sonhos inúteis. Mas posso dizer que esse período me ficou mesmo uma repugnância de sofrimento, como se tem repugnância de uma ferida sem cura. Não sei o que fazer com o livro, Tânia. Estou te pedindo conselho. Não adianta me dizer que devo deixá-lo de lado e revê-lo mais tarde. Ele está podre nas minhas mãos. Cada vez mais me afastarei dele, embora esteja tão ligada a ele que sou incapaz de começar outra coisa. Me escreva, querida, diga o que você pensa. Minha irmã, querida, Deus te abençoe e te dê muita saúde e alegria. Clarice. Berna, 22 de maio de 1948. Tânia, filhinha, também há muito que não lhe escrevo, mas peço-lhe que nunca interprete a demora de cartas como sintoma de que não estou bem. Pelo contrário, vou ótima. Se não me enganei, terei a criança em fins de agosto ou começo de setembro. Contanto que seja uma criança perfeita, tudo será bem. A gravidez tem sido muito simples. Posso mesmo esquecê-la fisicamente. A nurse ainda não apareceu, é difícil conseguir uma. E ainda não comecei a tratar do enxoval e de berço e banheira, etc. Queria esperar o conselho da nurse, mas vejo que não poderei esperar. Querida irmãzinha, pequena filhinha, isso foi só parênteses. Continuando, mentalmente, estou mais vaquinha com o estado. Não consigo aprofundar nada, não consigo me concentrar bastante, representar mesmo um descanso. Vivo comendo coisas doces, bombons e bebo litros d'água. Ontem comprei 3 discos, o Pássaro de Fogo, de Stravinsky, a Valsa, de Ravel, e a Sonata Patética. Diga a Elisa que a Sonata Patética foi comprada para ela ouvir no Brasil. Quando sai o livro dela? Me escreva a respeito. Eu queria tanto que se parecesse conosco. Não é que sejamos maravilhosas, mas eu queria uma criança Lispector. Ou então, parecida com Mauri, mas não com os outros. Tânia, querida, ainda não estou muito gorda. Você ainda pode me abraçar. Me dê um abraço, querida, e seja feliz. Sua sempre, Clarice. Berna, 11 de setembro de 1948. Minhas irmãzinhas queridas, vocês devem ter recebido o telegrama de Mauri. Pedro nasceu ontem, dia 10, às 7h30 da manhã. Estou escrevendo na madrugada de 11 porque não posso dormir direito. Estamos muito contentes, Mauri e eu. A criança é sadia, fortona, pesa uns 3,6 kg. Por enquanto, é a cara do Mauri. Eu sofri muito. O médico achou que o bebê estava tardando e eu me internei no hospital no dia 9 de manhã. Mas apesar das dores fortes e frequentes, a dilatação, não se sabe ainda porquê, não se fazia. Então o médico resolveu fazer cesariana. Não se assustem, correu tudo bem. Às 7 horas, o médico resolveu operar. Às 7h15, me botaram a máscara de gás. E às 7h30, o Gildinho nasceu. Nasceu tão vivinho e alegre. O médico disse que mal abriu minha barriga, o menino deu pulinhos e chorou. Que o primeiro choro dele foi dado dentro de mim ainda. Mauri está dormindo no quarto, exausto. Dia 13. Minhas queridas, estou muito bem. O médico diz que eu estou ótima. Não tenho mais febre desde ontem e hoje já tomei um caldo de arroz que me deu muitas forças. Francamente, eu não podia estar melhor. Pedrinho é tão engraçado. Não acho ele muito bonito, mas é uma bola. Tem cabelos enormes, negros, olhos escuros, um nariz, por enquanto, meio batatudo, umas bochechas enormes,
uma boca de bico de passarinho e os dedos compridos. O ar todo é de Mauri. É uma criança muito gostosa. Mauri tem sido muito bom e carinhoso. Tem dormido aqui todas as noites, apesar de eu já poder dispensar. Mas hoje ele vai para casa. Minhas irmãzinhas queridas, eu estou com saudade de vocês. Vou ensinar Pedrinho a gostar de vocês tanto quanto eu gosto. Ele se chama também Gildo, porque é muito glamouroso. E também se chama Quina Redoxon, que é o nome de um bom remédio contra a gripe. O meu amor para vocês. Clarice, aí vão dois instantâneos de Pedrinho no segundo dia para vocês. Berna, Fanny Hospital, 21 de setembro de 1948. Minhas queridinhas, por enquanto as cartas vão em conjunto, porque escrever deitada é às vezes cacete. Recebi suas duas cartinhas, Léa, e finalmente a sua, Naninha. Desculpe ter obrigado você a gastar dinheiro com telegrama. E as suas cartas, Elisa, primaram pelo silêncio a respeito. Preparei um momento de febre e raiva, uma carta para vocês que felizmente não mandei. Eu avisava que só escreveria muito raramente. Estava cansada de ser o cachorrinho da família, que durante 4 anos implorou uma notícia para recebê-la apenas depois de 5 ou 6 cartas vazias de vocês. Dizia, e a pura verdade, que tive que pedir a você, Elisa, em mais de 10 cartas para me informar sobre o concurso e o resultado. Mas que isso parecia ser assunto tão privado que só depois de eu implorar, você resolveu ser indiscreta em alto grau e me dizer que ainda não sabia do resultado. Parece absolutamente inacreditável. A você, Tânia, escrevi cartas ridículas. Sei quanto é importante, estava ansiosa, pois escrevi umas 3 ou 4 cartas para finalmente ter a resposta. Quero sinceramente dizer a vocês que isso me feriu muito, especialmente agora, depois do parto, na casa de saúde. Não digo que poderia me vingar e não mandar notícias. Não digo isso porque seria ridículo imaginar que vocês se incomodariam. Não adianta protestarem. Se vocês se incomodassem, entenderiam que não podem fazer o mesmo comigo. Passado esse período de queixas, minhas queridas, quero dizer como gostaria que vocês vissem Pedrinho. Ele é tão engraçado. Não é bonito. Os outros acham, eu propriamente não. Mas é tão engraçadinho. Quanto a Mauri, poucas vezes na vida tenho visto pessoa igual. Ele é tão bom para mim, pensa em tudo. Tem uma paciência enorme comigo e me cerca de tanto carinho e cuidado que nem mereço. Espero nunca na vida feri-lo em nada. Não é só porque ele tem sido assim que eu digo. Em relação a tudo, ele é das pessoas mais puras que conheço. Eu não poderia ter um pai melhor para meu filho. Já estou arrependida de ter escrito duramente para vocês no começo da carta. Mas vocês me fizeram sofrer muito. Mauri está muito contente com o menino. Enfim, eu gostaria de partilhar com vocês as alegrias das caretas de Pedro. Me escrevam, por favor, se tiverem vontade. De agora em diante, só escreverei em resposta a cartas. Não se preocupem com minha saúde. Afianço a vocês que agora eu não poderia estar melhor. Mil abraços. Clarice. Berna, 26 de janeiro de 1949. Minhas queridas, recebo pouca carta de vocês. É verdade que lhes tenho escrito pouco. Ando em nova onda de apatia, o que é coisa velha. Chego a pensar que nem a volta para o Brasil me dará um jeito, mas sonho com ela. Em agosto teremos 5 anos de exterior, não são 5 dias. 5 anos de não saber o que fazer. 5 anos durante os quais, dia a dia, me perguntei, como perguntava a vocês, o que é que eu faço? Para vocês terem uma ideia do que tem sido minha vida durante esses anos, para mim, todos os dias são domingo. Domingo, em São Cristóvão, naquele enorme terraço daquela casa. A pessoa, individualmente, perde tanto da sua importância vivendo assim fora, em ócio. A vida começa a parar por dentro. E não se tem mais força de trabalhar ou ler. Só a chaleira fervendo que levanta a tampa. A Europa é o mundo. É da Europa que ainda saem as melhores coisas. Eu não conheço ninguém.
e me sinto esmagada por essa entidade abstrata que não consegui concretizar em nenhum amigo. Berna é um túmulo, mesmo para os suíços. E um brasileiro não é nada na Europa. A expressão mesmo é esta: estar esmagada. O pior é que estou ficando tão embotada. Às vezes nem entendo o que leio. Acho que a culpa é da excessiva solidão e dessa longa tarde de domingo que dura anos. Pedrinho, felizmente, muito bem, muito espertinho, sempre comendo bem. A Nurse é ótima. Vamos muito aos cinemas, é meu hábito pernicioso. Escrevam, queridas, por favor. É tão bom receber notícias de vocês. Não sei quando voltaremos para o Brasil. Um beijo para vocês quatro, da Clarice. PS. Tânia, desculpe o engano da data de seu aniversário de casamento. Viva 18 de janeiro. Berna, 25 de março de 1949. Minhas queridíssimas, não sei dizer o que senti quando soube que íamos embora para o Brasil. A grande alegria é inexpressiva. Minha reação foi imediata, quer dizer, minha reação imediata foi coração batendo, pés e mãos frios. E 2 segundos depois chegou o incômodo. Em seguida passei a dormir mal à noite e consegui emagrecer ainda mais. Sou tão chata que já estou pensando que irei embora do Brasil de novo. Estou me controlando para não ficar alegre demais. Estou tão contente. Quem sabe se no Rio conseguirei escrever de novo e me animar. Euríalo é o novo nome do Juquinha. Já está recebendo carinhos em nome de vocês. Vou logo informando os nomes dele: Juquinha, Euríalo, Júbilo, Pinacoteca, Vivaldi, Evandro, etc. Atende também por qualquer desses nomes. Ele também atende por qualquer outro nome. Tão burrinho que ele é. Maurício está querendo que eu vá com o Euríalo por avião, porque são só 2 dias e é menos penoso. Mauri iria de navio com bagagem, mas nada sabemos ao certo. Minhas queridas, nada mais a acrescentar senão esperar com alegria pelo dia da partida. E agora vou fazer as malas. Parto em breve. Fico na Itália no mínimo de tempo possível, ou seja, 8 a 10 dias. Um beijo para vocês e muitas saudades da Clarice. Abraço grande para William. Um beijo grande para a sobrinha queridíssima do titio Mauri, titia Clarice e Pedrinho. Washington, 21 de fevereiro de 1953, sábado. Leinha, querida, recebi agora mesmo sua carta de 14, meu benzinho. Você já deve ter recebido cartas minhas explicando tudo bem. Mas repito, este parto não teve nenhuma das horríveis complicações do outro. Entrei no hospital no dia 9, segunda-feira, às 2 horas da tarde, para me prepararem para o dia seguinte, de manhã, quando Paulinho nasceu. Juro por Deus que eu estou tão bem que nem sei como explicar a você. O corte cicatrizou com enorme rapidez. Desde o 5º dia, não tinha sequer um esparadrapo. Faço qualquer movimento. Tomo banho de chuveiro, desço escada. E de espírito, eu não podia estar melhor. Me sinto tão leve, aliviada, animada, contente. Isso me lembra uma frase de uma moça ouviu num restaurante, numa mesa ao lado, dito por uma mulher desconhecida. A alma é misteriosa, mas o corpo é muito mais. Pedrinho, com ambiente calmo, tem podido receber de mim todas as atenções, de modo que não tem tido ciúme. Está muito carinhoso comigo. Diz que vai me dar uma casa bem grande, com muitas comidas dentro. Eu preferia que ele me desse outra empregada. Mais uma. Maurinho foi de um carinho que ultrapassa as palavras que eu posso usar. Ele se repartiu infatigavelmente entre mim e Pedrinho, de modo que nós dois, Pedrinho e eu, não nos sentíssemos sós. Ele está tão feliz agora com Paulinho. Este é um amor. Eu estou continuando a amamentá-lo. Estou tão espantada de estar amamentando. Nunca esperei. Paulinho é muito bonitinho. Eu tinha me enganado. Minha filhinha, me escreva. Me diga como vão aquelas dores. Me diga como vai o trabalho. Você não tem falado nele. E como vai de finanças? Um beijo da sua Clarice.
Leinha, querida, obrigadíssima pelas coisas lindas que vocês mandaram para o Paulinho. Eu posso dizer que ele não merece tanto, porque isso já ofenderia o bichinho. Não reparem nessa carta, que parece ter sido escrita amalucadamente. Mas é tão diferente de falar. Sejam felizes, que eu serei também. Minha vida está ligada à de vocês. Minhas queridas, escrevam, por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Não sei porque eu tenho a impressão de que há anos não conversamos. Aliás, eu sei por quê. É que uma das coisas mais insatisfatórias do mundo é carta. A gente termina sabendo tão pouco. Mas enfim, é assim mesmo.